Resumo semanal pós-carnaval e uma grande notícia aí, um recorde sinistro foi quebrado na corrida neste último final de semana. Se liga! Olá, eu sou o Thiago Souza, estou aqui para compartilhar com você mais um resumo semanal de notícias, novidades e outras coisas que nós temos no Corrida Perfeita e no mundo da corrida. Pós-carnaval, né, um dia um pouco atípico aí do nosso resumo, que geralmente é feito na segunda-feira. Desde o último, né, do resumo 2, a gente começou a compartilhar o resumo em áudio também pelo podcast, então você pode estar escutando os resumos pelo podcast. E se você está me vendo no YouTube, não deixa de curtir esse vídeo, compartilhar, dar seu joinha. Se não está inscrito no nosso canal, inscrita, faça sua inscrição e venha participar das novidades que chegam para a gente toda semana. Vamos nessa então com o nosso resumo? Primeira coisinha aqui que eu tenho para falar para vocês é um recadinho, né, alguns recadinhos aí sobre as novidades do CP. Primeira coisa sobre o nosso aplicativo. Se você, que é nosso cliente, né, nosso aluno, assistiu o primeiro resumo, a gente falou que estava prestes a entregar o nosso novo aplicativo. Ele está praticamente pronto. A questão é que um dos componentes mais importantes que nós temos, que é o calendário de treinamento, né, que melhorou bastante, está bem mais fácil de navegar e tudo mais, ele apresentou um pequeno problema que precisa ser resolvido pela equipe. Tá? E esse problema, por conta do carnaval, né, feriado, etc., não foi possível deixar tudo pronto ainda em fevereiro. Mas a gente acredita que os testes finais, que é dessa última pendência, devem finalizar essa semana. E aí, nos próximos dias, o app vai ser liberado para todos, a nova versão, que está ficando top. Então, segura aí que esse aplicativo vai mudar muita coisa, vai melhorar demais para você. Então, fica de olho, tá bom? E falando agora do nossa plataforma aplicativo de cashback, né, uma plataforma exclusiva para clientes, que você que é cliente deve conhecer já. É uma plataforma com descontos em milhares de estabelecimentos, tanto físico como online no Brasil todo. Não só desconto, mas também o cashback, né? O dinheiro de volta para você usar na sua assinatura no Corrida Perfeita, que é bem legal. Se você não sabe o que é ainda, não vou falar muito nesse vídeo. Tem um linkzinho aqui na descrição para você se inscrever no cashback, se você não faz parte ainda. Mas eu tô aqui para falar das novidades, né? Duas novidades aí que a gente tem de descontos e cashback no aplicativo. Entrou agora na plataforma a Shopee, né? A Shopee é uma empresa famosa aí da Ásia, da China, que o pessoal tem comprado muito no Brasil, se você não conhece, tipo uma AliExpress, né? Muitos preços bons e tal. E eles entraram na plataforma e, vez ou outra, eles liberam descontos lá bem interessantes. Então, vale conferir. E falando especificamente dos descontos aí para o mundo da corrida, né? Para nós corredores, temos algumas novidades, né? Voltaram para a app, né? É importante dizer que alguns produtos ou empresas, elas tiram e colocam descontos, ou tiram e colocam acesso, né? E algumas estavam antes e não voltaram a estar nas últimas semanas, elas entraram de novo, né? São três: Olímpicos, New Balance e ASICS. As três lojas oficiais dessas marcas, com tênis, acessórios e tudo mais que eles produzem, os descontos vão direto para o site deles, né? Você entra direto no site. Eu vi que tem descontos de até 40%, descontos bons, e alguns com cashback também de 7%. E são coisas acumulativas, tá bom? É desconto mais cashback. Um exemplo aqui que eu peguei no site da ASICS, lá indo pelo nosso cashback, eu vi alguns tênis lá, acho que uns três tênis pelo menos, com descontos superiores a R$300. Então vale a pena conferir antes que saia de lá, beleza? Seguindo aqui, vamos agora falar dos novos conteúdos da semana, né? A gente tem muito conteúdo produzido ao longo da semana, mas aqui nós trouxemos hoje aqui dois destaques, tá? Dois destaques bem interessantes de conteúdo. Primeiro, um conteúdo do nosso YouTube, tá? A gente fez a Meia das Pontes com o André e outros treinadores e alunos nossos na semana retrasada e acabou de sair o vlog da prova. Uma nova versão de vlog que a gente fez agora com a nossa câmera Insta 360, com várias formas de demonstração da prova. O Andrei fez a prova o tempo todo com a câmera, então durante a prova ele mostrou o cenário, como é a prova, deu dicas para a corrida no meio da prova. Ficou muito legal mesmo o formato. Parabéns para a nossa equipe aí, para o nosso editor que está aqui atrás me acompanhando, que ficou fera o vídeo. Então vale muito a pena você conferir esse vídeo. Vai estar na descrição aqui também, para quem estiver no YouTube, né? Conferir que vídeo é esse. Está no nosso YouTube, só procurar lá Meia das Pontes que vai encontrar. E um segundo post que eu separei aqui, né? Um post do nosso Instagram que fala sobre ansiedade na corrida, né? Um tema muito importante é que a corrida teoricamente é feita para nos dar prazer, né? Bem-estar, saúde, qualidade de vida, mas nós temos muitos casos em que a corrida passa a gerar ansiedade nas pessoas.
A ansiedade pelo melhor resultado, pelo recorde, por conseguir fazer aquela prova, mesmo estando lesionado, né? Enfim, alguns problemas começam a acontecer na sua vida, você não consegue alcançar aquelas metas que se propôs na corrida, e aquilo começa a te deixar ansioso, ansiosa, e isso não é bom, né? E esse post que a gente colocou no Instagram, que o link vai estar aqui embaixo também, você confere algumas dicas para lidar melhor com isso, e se for o caso também, né, já fica a recomendação de procurar ajuda, né? Porque não é só um problema necessariamente com a corrida, pode ser um problema pessoal, de ordem psicológica, que é interessante buscar ajuda. Mas confere lá o post que ele está bem detalhado, beleza? E vamos falar aqui das notícias do mundo da corrida, né? As provas, etc. Tudo que aconteceu nesse último final de semana que passou. Infelizmente não, né? O pessoal estava mais descansando, eu diria. Carnaval não tem prova, então a gente não tem muito o que falar aqui das provas que ocorreram neste último final de semana. Tivemos só o carnaval. E vamos falar das próximas, né? A gente acabou de soltar no nosso blog, link também vai estar aqui na descrição, o calendário de provas em que o Corrida Perfeita com os treinadores, com a nossa galera, vai se fazer presente para fazer filmagens, para de repente ter aulas com os alunos antes, no final de semana. Então a gente soltou no nosso blog, vai lá em corridaperfeita.com/blog, um calendário com as provas que nós pretendemos estar, tá bom? A gente sabe que, poxa, tem muita prova no Brasil, né? Não dá para a gente estar em todas, infelizmente. A gente selecionou algumas, esse calendário ele pode sofrer alterações ao decorrer do ano, tá bom? Mas é uma primeira versão que a gente espera conseguir cumprir e estar presente nessas provas. Confere lá que a gente pode se reunir, bater aquele papo, encontrar os treinadores, todo mundo se juntar para bater aquela foto e ter aquela resenha presencial aí do Clube Corrida Perfeita, beleza? E por fim, aqui na parte de provas, né, das notícias das provas, tem mais coisa ainda no nosso resumo. Vamos falar do recorde que aconteceu neste final de semana, um recorde sinistro, como eu falei no começo do resumo. A etíope, no 10K feminino, que se chama Yelenzerf Yeulawah, eu acho que eu falei certo, mas talvez não, né? Esses nomes da galera da Etiópia, do Quênia, são bem difíceis para a gente. Mas o que importa é que a Yelenzerf fez os 10K na prova lá em Castellón, na Espanha, em 29 minutos e 14 segundos. Isso significa um recorde, um pace, né, de 2,55 por quilômetro, ou, se você preferir falar em quilômetros por hora, 20,5 quilômetros por hora. O recorde dela foi tão sinistro, para você entender, isso foi no asfalto, na rua, né, prova de rua, que na pista de atletismo, né, na pista lá controlada dentro do estádio e tudo mais, só duas mulheres na pista até hoje correram abaixo desse tempo. Então a mulher fez um tempo sinistraço, parabéns para ela aí, é bem legal a gente ver esses recordes sendo quebrados, né? Eu curto muito quando vejo isso acontecendo, muito massa. E por fim aqui, temos um depoimento muito interessante da Jaidete, uma aluna nossa de Manaus, no Amazonas. Ela é aluna personal da nossa querida treinadora Viviane Torres. Ela trouxe um depoimento bem interessante para a gente, que tem muita relação com desafios que você acha que não consegue cumprir, né? Quando sua mente ali te faz acreditar que você não consegue cumprir. E o exemplo dela mostra que, com dedicação, buscando a ajuda adequada, você consegue superar desafios inimagináveis, muitas vezes, se alcançar. Vamos ver o que a Jaidete nos mandou. Olá, em agosto de 2020, eu me inscrevi na Volta da Pampulha de 2021, né? Mais de um ano depois. Os treinos não fluíam. Um ano depois da inscrição, eu estava fazendo apenas 4 quilômetros, alternando entre caminhada e corrida. Com a data da prova se aproximando e o objetivo longe de ser alcançado, eu resolvi ingressar na assessoria do Corrida Perfeita, no dia 12 de agosto de 2021. Iniciamos os treinos, ajustes para melhorar a dor na panturrilha, disciplina para cumprir os treinos e assim seguimos. Exatos 4 meses, no dia que ela relatou isso, né, em 12 de 12 de 2021, ela concluiu a Volta da Pampulha, um sonho realizado, uma meta que parecia impossível de ser alcançada, foi alcançada. Orientação profissional fez toda a diferença. Obrigada, Viviane Torres, treinadora do CP. Muito legal esse depoimento aqui, porque mostra algo que acontece com muita gente, né? A pessoa começa a correr, se coloca um desafio e quer se virar sozinha. Gente, é muito difícil. Não, não vamos dizer que é impossível, né? Mas é muito mais difícil você se colocar um desafio quando começa a correr, principalmente um desafio desse, que ela tinha tempo, né? Mais de um ano para fazer essa prova da Pampulha, 18 quilômetros. Mas era importante mesmo assim, era um desafio razoável, né? Era importante buscar ajuda. Aí você vê que a partir do momento que ela buscou ajuda, ela conseguiu fluir nos treinos dela e realizar essa prova com sucesso. Então, se você está aí começando a correr também, já está se impondo desafios, né? Quero fazer uma prova até com distância um pouco maior, não deixa de buscar ajuda. O pior problema não é nem você não alcançar a sua meta, não conseguir fazer a prova, é você se machucar no meio do caminho. E como a gente estava falando agora há pouco, a corrida te dá problema, te causar um problema de lesão e te dá ansiedade, né? Te deixar ansioso. O que era para ser algo bom se tornar algo
tornar pior sua situação, digamos assim. Então, invista em preparação, uma preparação adequada. Nós temos um treinamento, né, uma equipe de treinamentos de profissionais para te ajudar no Clube Corrida Perfeita. Entra lá no corridaperfeita.com, conhece como tudo funciona. Nós temos planos para quem está, digamos aí, com dificuldade com bolso, né, de a partir de R$ 34,90 por mês, você pode começar a ter um treinamento conosco. Se você quiser algo a mais, tem um acompanhamento próximo de um treinador também, como como a Jaidete teve, da Viviane, você pode pagar um pouquinho a mais e ter um treinador do seu lado também, que não é muito caro, tá? Temos vários planos ali para todos os perfis de bolso. Então busca ajuda, porque é um investimento, não é um gasto que você vai ter, porque você pode gastar muito mais depois tendo problemas de saúde, sejam físicos ou de outra ordem, tá bom? Então busca ajuda, é muito importante, como aconteceu com a Jaidete. E se você também é nosso aluno, né, cliente do Corrida Perfeita e teve resultados aí expressivos a compartilhar, manda pra gente no inbox do Instagram, por e-mail, lá pros treinadores que dão atendimento no WhatsApp. É um prazer receber esses depoimentos, a gente se motiva cada vez mais a trabalhar melhor por conta desses depoimentos. Então, se você tem depoimento, manda pra gente que a gente vai escolher aqui para compartilhar ou compartilhar nas nossas redes também, que a gente sempre compartilha. Beleza? Esse é o resumo de hoje. Eu agradeço a sua participação, a sua audiência aqui conosco, seja no YouTube, no nosso podcast, enfim. Estamos sempre juntos e semana que vem tem mais. Um forte abraço. Tchau, tchau.